Então vamos lá? E próximo, leite de coco, ovos, açúcar, margarina, fubá, milho e farinha de trigo com fermento. Então vamos lá! Agora nós vamos precisar da ajuda do papai e da mamãe. A gente vai botar os ovos. Nós vamos botar o leite de coco. Nós vamos botar a margarina. Agora nós vamos bater um pouquinho. Eu vou acrescentar o açúcar e vou bater mais um pouquinho. Vou colocar o milho. E também o fubá. Agora nós vamos mexer. E por último, a farinha de trigo. Nós vamos mexer com uma colher. Vou usar esse daqui que eu não sei o nome, mas você pode usar margarina e farinha de trigo. Agora nós vamos colocar a nossa mistura na forma. A mamãe vai colocar no fogo. Tcharam! O nosso bolo está pronto!